Fala galera, hoje eu tô aqui para mais um vídeo. Calma, sempre começa com a torcida, né? Sempre. Mas vamos jogar aqui, Raidar. Acho super legal esse jogo. Tá conectando. Eu fiquei sem gravar um pouquinho porque internet não pega, internet é ruim, internet é tudo que for, sabe? O negócio carrega. Eita, carregou. Gente, eu só tô com 7 mil. É porque eu quero comprar esse aqui. E esse negócio é muito de vidro. Que ótimo. Sim. Sempre que eu fui falar. Deixa eu pegar os negócios. Vou ensinar tudo aqui pra vocês, sabe? É. Né? Vamos lá. Aqui é tipo, se eu quiser comprar uma coisa, aí eu compro, sabe? Ó. Eu compro. Eu tô no nível 17. Esse aqui é no nível 16. Aqui eu posso comprar, só que eu não tenho dinheiro. Ou Dimas. Aqui é os negócios que eu posso fabricar. Peraí, esse aqui é skate, nunca mais fiz. Aí esse aqui eu faço os negócios. Aqui eu posso fazer um pão. Esse aqui eu faço de acordo com o que eu quiser. Não. Eita, eu não sei. Aí pronto. Isso aqui é cenoura. Eu vou mostrar tudo, né, praticamente. Isso aqui é uma hortazinha. Esse aqui, ó, é a cenoura. Isso aqui é o que mesmo? Soja, trigo, abóbora que não cresceu. Isso aqui é indigo, cana de açúcar aqui e milho. Aí aqui tipo isso aqui, ó, como não sei. Esse negocinho aqui, ó, serve quando a vaca, aí eu tiro o leite, aí ela fica com fome, aí eu tenho que dar isso aqui, aí eu faço o puro aqui. Eu vou colocar ele também, tem que, vou pegar. É a trigo para poder fazer de galinha, porque então, algumas estão com fome. Deixa aí, então. Aí minha casa já tá... Isso aqui não é uma casa, é porque é os prêmios que eu tenho. Os prêmios. Aí, isso aqui, ó. Como tem isso aqui sobrando, sim. Aí eu dou pra ele, que eu tô 7. Não tenho. Desculpe, moça. Eu tô louca pra chegar tipo dessa aqui, ó. Eu vou poder falar com as vizinhanças, ó. Best friend F. Não entendo, mas ok. Deixa eu ver. O que mais eu mostro pra vocês? Aqui é o negócio, né, das vacas e tudo mais. Eu posso recolher já os ovos. Elas estão com fome. Os porcos. Só isso, eu acho. Isso aqui é de enfeite. Isso aqui é o estábulo, ó. As coisas que eu tenho e as coisas que eu não tenho. E isso aqui é de fruta. Maria, como é que planta o negócio? Eu aqui, valha. Eu sempre queria plantar indigo. Aí um dia eu vim plantar o que é isso aqui? Aí quando eu apertei, era isso aqui. Eu plantei, mas demora. É tão lindo isso, gente. Tá nem isso manchado. É maravilha!
Olha que a pessoa não tem o barco. Por quê? Porque é muito caro. É 14 mil. Sabe o que é 14 mil? É muito caro. E falta muito pra mim, ó. Nossa, meu Deus do céu. Nossa, muito, gente. Eu vou morrer do coração. Eu vou morrer do coração. Falta muito. Ai, pai de sororó. Sim, o que é que às vezes faz aqui? Essa horta aqui vai embora. Vai embora. Eu vou vão embora. Tudo organizado aqui, ó. Tudo organizadinho. Tudo organizadinho. Pronto. Aí esqueci, eu posso mais por aqui. Aí tem isso aqui, ó. Deixa eu mostrar umas coisas aqui pra vocês. Ah, tem gente que só joga e não sabe. Também não sabe não. Você aperta na estrelinha, aí aparece que você vai ganhar. Isso aqui que eu vou ganhar. E eu tô muito feliz. Que eu vou ganhar. Ai, meu Deus do céu. Lia, não se emocione. Isso aqui é assim, ó. Tipo, se eu ter dois desses. Eu tenho 6, mal ver. Aí eu consigo. Aí vai aparecer um ok. Aí é só mandar aí. Só que eu não tenho. É apertar esse caminhão. Tá? Aí eu posso jogar no lixo. Eu sou dessas. Eu sou dessas. A pessoa é maluca. A pessoa é maluca. Caqui. Abóbora. Como é linda. A abóbora dá pra me fazer essa torta aqui, ó. Torta de abóbora. E torta de cenoura. Mas cenoura, tu quer, né? Pode fazer. Sei que eu faço mais pra vender. Porque eu não vou utilizar. Sabe o que eu vou fazer? Vou vender isso aqui. Já que não tá servindo pra bosta nenhuma. Qualquer preço que for. Você tá furiosa. Pão de 13, né? Pão aqui é carinho. Quem sabe? Ó, qualquer barata ainda. Quer saber? Não quero nem saber. Quando eu coloco fruta, ninguém compra. Aí eu faço. Todo mundo compra. Velho, queria um monte de trigo, mas não tem os montes de trigo. Ok. Gente. Tô querendo um negócio. Deixa eu colocar. Vou comprar mais. Ui, meu dinheirinho tá indo embora. Mas as uns vinhos. Vocês vendem, ganham dinheiro. Mas tem problema não. É porque eu tô comprando e vendendo pra mim. Pronto. Pra mim. Deixa eu ler.
Conserte as docas. Conserte as docas. Rapa mesmo. Deixa eu ver se tem alguém precisando da minha ajuda. Vamos ver. O que é que tu tem? Tem nada por aqui? O que é que tu tá tendo? Nada por aqui. O que é que tu tem? Que eu não sei. Eles não mostram. Aí eu vou pegar também. Ah, fechado. Gostei disso não. Vai, o que é que tu tem? Que eu não tô vendo. Vai, gente. Onde é que é? Que é cheio de ouro, sabe? E a pessoa fica agoniada. O que é que tu tem? Ó, o meu ajudante. O meu ajudante.